Fala, galerinha! Aqui quem fala é o Vitor. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo bom, galera. Dessa vez eu tô fazendo mais um vídeo para o canal de Agário, galera. Um jogo novo aí pra vocês, porque pra mim não é, porque eu jogo muito, muito esse Agário. Então, pra vocês não é muito tempo, mas pra mim, tipo, eu jogo demais. Esse é o novo que lançou, então eu vou pôr meu nome aqui, ó, Vitor. Coffee. E vamos primeiro vou explicar pra vocês o que é pra fazer. Entra aqui nas skins. Pra que isso? Pra escolher, pra o nosso nome ficar aqui no meio, ó. Tem que comprar com dinheiro do jogo. Eu tenho R$ 100 aqui, o outro custa 250. Não vou comprar agora. Vou tentar ganhar muito dinheiro aí. Então, o que eu faço? Eu aperto aqui no negócio parece do YouTube. Eu aperto aqui. Eu sou rosinha. Por quê, galerinha? Porque eu não escolho a cor. Eu só escolho aquilo lá. Eu sou muito ruim porque. Não sei, eu sou muito ruim. Sou muito, muito ruim. E eu queria trazer algum jogo novo, alguma coisa nova pra você. Porque só fica no Survival Games Parkour Skywar. Parkour Survival Games Skywar. É muito chato tudo aquilo. Então, galerinha, eu trouxe outro jogo novo e eu sou muito ruim. Então, não reparem. Porque faz tempo também que eu não jogo, beleza? Sou meio ruimzinho. Não, eu sou muito ruimzinho, né? Olha, eu sou muito ruim, porque agora mudou muito, galerinha. Quando eu jogava, não era assim. Não era assim. Era outro jeito, muito mais fácil. Ai, arcadego. Mano, o que que é isso? Galera, eu já volto. Nossa, galerinha, é um negócio aqui explicando como joga. Eu já sabia, eu tirei tudo aqui, deu um pausão. Mas voltei, voltei, deu um. Travou, deu um pau aqui, travou tudo. Mas tô aqui de volta. E vamos se concentrar pra não. Aí, beleza. A gente tem que crescer, galera. Não é só fugir dos caras, é só comer os caras. Tem que comer as coisas aqui. Não é só comer os caras pra ganhar coisa. Tem que comer aqui, ó. Galerinha, se você não for inscrito também no canal, se inscreva, já deixa o like. Se você não for inscrito também, se inscreva. Galerinha, mano, eu tô vendo, galerinha, que mudou também aqui no Agário, que meio a gente cresce pra caramba, ó, tô gordão aqui. Ó, vou comer tudo isso, gatinho. Ó, os gatinhos aqui. Eu como. Ah, mano. Ó, esse negócio aqui me comeu. Vou mudar o nome aqui. Ganhei pontinho. Porque eu tô comendo as pessoas. Tá. Vou mudar meu nome aqui. Vitor. Vou Vitor. Hashtag ADR. Eu sou amarelinho aqui, ó. Uhul. Galerinha, eu fiquei esse domingo. Não, sábado eu fiquei sem lançar vídeo. Galerinha, me desculpa. Era pra eu já ter lançado, porque o aplicativo crashou aqui. Tipo, ele parou. Parou. E já era, né? Já era, parou. Eu tinha que baixar tudo de novo. E eu vou pro Vitor Coffee mesmo, que é a nossa família, galerinha. A nossa família aqui no meu peito, tá? ADR, Vitor Coffee, galera. E coffee não é, significa café, mas na minha família não é de café, tá? Relaxa. Coffee. Não tem o Edu Coffee, o famosaço? Edu Coffee? Então, eu peguei o Edu Coffee. Edu Coffee eu peguei dele. Mas ele não é. Ele não tem uma família chamada Coffee, então. Ninguém tem uma família chamada Coffee. Se o Edu tinha, claro, eu não ia pegar, né? Eu ia fazer outra família, mas como essa não tem ainda, essa família, eu peguei, né? E eu sou verdinho aqui. Olha esse sangue, filha da mãe, que me comeja. Ah, mano. Tá atirando. Tá me tirando.
Deixa eu ver aqui, tá. Eu tô em último, galerinha. Eu tô em último. Eu sou roxinho agora. Eu sou roxinho. Esse sistema, galera, que eu falei que eu ia fiquei fora. A minha voz mudou pra caramba. Não sei o que. Olha o tamanho do cara, mano. Tipo, minha voz mudou pra caramba. Ganha. Eu já volto. Fica passando essas coisas aí, mano. Não quero ver, não, moleque. Corre. Não quero ver, não, moleque. Ai, mano, sai os cara! Os cara! Eu grito mesmo. Sou malandrão. Tira. Nossa, eu já pensei que tinha crashado aqui. Quer ficar enorme. Olha os cara, mano. Se eu tivesse. Daquele tamanho, eu ia comer tudo aqueles cara lá que se dividiram. Mudou muito agora, mano. Nossa. Tipo, esse H de gol. Ele que. Ai, filha da mãe, essa orelha, caramba. Tipo, mudou muito, galerinha. Mudou. Eu tô meio que falando um monte de palavras junto. Tô muito confuso. Eu sou do Nordeste. Mentira, eu sou não. Sou de São Paulo. Nasci em São Paulo, sou de São Paulo. Ai, filha da mãe. Filha de uma mãe. Filha de uma mãe, que merda. Merda não é palavrão, tá? Mano, eu tô morrendo. Galerinha, o vídeo vai ficando por aqui só, que não. Tipo, o vídeo vai ficando por aqui já. É, já. Galera, esses. Dá um dislike. Eu não quero falar isso, é meu amigo. Mas ele pediu. Ele pediu muito, galerinha. Pediu muito, dá uns dislike lá no vídeo do Monster Gamer. Monster Game é meu amigo, chamado Cauã. Ele meio que não faz vídeo, beleza? Aí eu vou cortar essa parte. Não tá aparecendo umas coisas de novo, não quero pagar o saco. Continuar jogando. Tá, como eu falei, né? Aquela coisa me atrapalhou, mas como eu tô falando, falei, né? Tô falando agora. Dá um dislike, beleza? E bom, mentira, mentira, mentira. Não des... Galera, dão lá muito like no vídeo dele, do Monster Gamer. Eu falei pra dar dislike, é brincadeira, tá? Dão muito like. Só, galera, só dão like, só que não se inscrevam, tá? Tá? Por quê? Porque ele vai me alcançar daqui a pouco. Eu tô com 12, ele tá com 10. Ele vai me alcançar, eu não quero que ele me alcance. Senão ele vai passar de mim, aí já é. Já é. Só que ele não lança vídeo, né? Meu lance. Então. Ó, aquela abelha do tamanho de uma. Sai 450. Sai 450. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Tô crescendo, galerinha. Tô crescendo bastante. Ai, bus. Com equipe. Ah, mano, olha essa mosca do caramba aí. Agora, galera, eu vou entrar no skins de novo aqui. Tem as skins aqui: Banana, Tigre, Cookie, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno. Aí os últimos é os mais caros. Quer ver? Ó, vamos ver os últimos aqui. Os últimos é 900 mil, não. 9 mil, na verdade. 9 mil. Mano, não vou comprar um 9 mil, galera. Vou comprar merda 9 mil, nada. Vou comprar um de 100, 200, sei lá. Saber. Olha essa. Por que só tem aranha nessa merda? Galera, eu queria também começar umas séries novas. E como visto, galerinha, comecei essa série agora nova, só que não vai ser uma série, só vai ter três, dois. Galerinha, agora vai estar no lugar de call. Vai estar no lugar dos, no, vai estar no lugar do parkour, galerinha, porque parkour é chatinho. Não, chatinho é legalzinho, mas lançar todo dia não dá, né, galerinha? Mano, ó, tá aparecendo essa propaganda. Deixa eu ver. Tchau. Aparece aquela negócio lá, não vou querer não, tá? Mas vamos continuar. Eu queria fazer uma série nova, como agora eu tô fazendo Agário, no lugar do parkour. Então, galerinha, não vai ter mais parkour. Eu sei, vocês gostam, mas não vai ter mais parkour. Só vai ter Skyward, Survival Games e Agário. Se vocês.
Não dá muito like, porque vocês não estão dando like no parkour. Então eu vou tirar o parkour, vou pôr agário. Desculpa. E também, se vocês não estão no primeiro vídeo, não dá like, se inscrever. Eu vou tirar o agário e vou pôr o outra coisa lá no Minecraft ou outros mapas que eu posso criar um monte de coisa, entendeu? E galera, se você não deixar o like e se inscrever no canal, deixar o like nesse vídeo, galerinha. Eu vou lançar outro agora, mas se você também não deixar o like naquele, pra que lançar outro, né, galerinha? Pra que se não vai ter like, né? Então, já deixa um like, beleza, galerinha? Pra eu trazer mais vídeo, porque o parkour já era, acabou, já era. Agora é o agário no lugar dele, beleza? Eu não vou, o agário também não dá pra lançar todo dia. Eu não vou conseguir lançar vídeo todo dia. Mas vou tentar, né? Mas tô aqui, porque eu tô fazendo nessa hora, porque eu tô meio atrasado de lançar vídeo, sabe como é, né? Sabe como é? E essa é a última partida, né? Vamos calar a boca um pouco. Essa é a última partida. Eu quero crescer um pouco. Não incomoda, galera. Eu sou muito ruim mesmo. Galera, fui comido, né? Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Já deixa um like. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Então, galera, pra eu trazer mais desse agário, deixa o like e se inscreva.